E por que tanta cobrança para cima do Messi? É porque é o melhor do mundo, né? Mas é, acho que muitas vezes isso está demais. O, tem muita imprensa argentina que eles estão torcendo para a Argentina e mal para para pegar no pé de Messi, né? Acho que isso é muito injusto. É um grande jogador, mas é um ser humano. Ele pode ter um jogo bom, pode ter um jogo que não está bem. Entonces, acho que tengo que valorizar el tipo de jugador que Messi es, agradecer a todos que él es argentino y e tratar de disfrutar el tiempo que él tiene ainda para jugar.